Olá pessoal, estamos aqui de novo nessa praia linda hoje, a Magia Cigana trabalhando para trazer para você o conhecimento e a ajuda através das nossas simpatias, tá? Aqui a cabeça masculina para você amarrar o seu homem, amarrar o seu amor, trazer ele realmente de volta e com a ajuda da dona dos pensamentos, né? Da Mãe Iemanjá, Saravá Mãe Iemanjá, da linha da Umbanda, que a senhora possa trabalhar hoje no pensamento do fulano de tal. Vamos batizar a cabeça no mar, pedindo para a Mãe Iemanjá que mude o pensamento dele. Que ele olhe uma mulher na rua, ache parecida com você, que ele escute sua voz, que ele sinta seu cheiro, que ele fale apenas o seu nome. Vamos lá? Chegamos ao mar pedindo a força da rainha do mar, a Mãe Iemanjá, para que ela batize a cabeça. Vamos falar o nome dele. Eu te batizo fulano de tal, tá? Quando vem a onda, é a frente da cabeça dele olhando para lá, tá pessoal? Ó, pedindo, eu te batizo com alfazema fulano de tal, que a partir de hoje a Mãe Iemanjá, que é dona do pensamento, que ela esteja te acolhendo, que mesmo que tu não seja filho dela, que a partir de hoje ela domine e transforme os teus pensamentos, sem que tu desconfie de magia, sem que tu desconfie que está enfeitiçado, que apenas mude o teu pensamento, que o teu pensamento seja de me procurar, de estar ao meu lado, de casar comigo. E aí, pessoal, você pode fazer o pedido daquilo que você quiser. Essa cabeça também serve para mudar o pensamento, até de um filho quando quer sair de casa e você é mãe e não quer que ele saia, tá? E aí, o que se vai fazer aqui, tá? Vamos fazer um buraco na areia e enterrar a cabeça, entregar realmente para a Mãe Iemanjá o pensamento, tá? Canjica branca, tá pessoal? Uma cama de canjica antes de enterrar. Canjica branca, tá? Aqui dentro da cabeça, então. Você pode fazer uma carta com seus pedidos e colocar, ou você pode apenas mentalizar os pedidos enquanto faz a simpatia, tá? Vamos colocar a canjica. Cabeça do fulano, então, Mãe Iemanjá, está entregue para a senhora, que a partir de hoje a senhora trabalhe o pensamento dele, me ajude a reconquistar esse homem, tá? Coloca aqui, virado, ó, sempre à frente da cabeça para a Mãe Iemanjá empurrar esse homem a tomar uma decisão, para ela empurrar ele, ó, para fazer esse movimento aqui, ó, para ela empurrar ele na sua direção, para realizar, então, esse desejo que você está pedindo, tá? Bastante mel, porque eu quero esse homem bem doce, bem apaixonado. Bastante, bastante mel, tá? Muita doçura, tá? E sempre é bom colocar também, né, pessoal? Um guaranazinho, tá? Na volta. Omi Odoyá, Mãe Iemanjá. Saravá, Mãe Iemanjá. Saúde à mãe, saúde de coração. Saiba, saúde da maneira que você sabe, tá, pessoal? E aí, o que mais? Vamos botar mais uma canjica. E vamos fechar então, né pessoal? Porque feitiço bom é aquele que ninguém enxerga. E pedindo para a Mãe Iemanjá que se alguém jogar em nome do fulano de tal, que não descubra que a cabeça dele foi feita, que não descubra essa magia, tá pessoal? Que a senhora Mãe Iemanjá, ao jogarem em nome de fulano de tal, não deixe a pessoa enxergar que existe a cabeça dele feita. Que a partir de hoje só eu domine os pensamentos dele, que ele não tenha ouvidos a terceiros. Ó, fechando a cabeça, pessoal, tá? Vamos recolher o lixo para não deixar nada aqui sujando a praia. E sobrou um pouquinho de canjica ainda. Então, o que que a gente vai fazer? Vamos lá fazer um chuveiro de canjica no mar. Vamos lá, pai? Qualquer dúvida, ligue para Magia Cigana, 3228-6527, é o 51, que aqui é Porto Alegre, Rio Grande do Sul, ou WhatsApp 9728-0478. Curta a nossa página do Face, Mãe Michele da Cigana, e agende a sua consulta de cartas, de luzes, de tarô. E se você está precisando de uma ajuda espiritual, seja qual for o seu problema, estamos aqui sempre para ajudá-lo. Beijo pessoal, até mais!